Bom dia, mais um dia por aqui, mais um vídeo. Que eu já quero convidar vocês para vir assistir meu vídeo, curtir, comentar e se inscrever no meu canal. Jet planes in the night sky with you.
casa. Agora eu quero mostrar pra vocês como ficou meus quadros. Meus travesseiros ficou lindo. Eu amei. Só que eu tenho que comprar enchimento, porque as minhas almofadas são pequenas. E os meus quadrinhos. E a sala ficou assim. Vou mostrar pra vocês como ficou. Desse jeito. Eu amei. Limpei minha estante. Olha como é que tá. Mudei a decoração. Tudo muito simples, mas arrumado. E mesa. E meu quarto. Ficou assim. Eu coloquei o tapete aqui, meninas, no meu quarto, porque na sala não dá certo. Aqui minha highlight, que eu amei. Faz toda a diferença, meninas, pra gravar o vídeo. E é isso, meninas. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que a cozinha arrumadinha. Oi, menina, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, curte, comenta, compartilha. Não esquece de se inscrever no meu canal. Não tive como mostrar o finalizar o vídeo, porque eu tive que sair. Mas tá aí o vídeo de hoje. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.